Fala galera, que eu sei que não vai jogar essa questão com da minha coisa morri. Eu sei fazer essa perna, só muito bom. Não deu. Quase. Não sei se vocês perceberam, todo não virou, galera. Matou eu não tá pulando. Não tá pulando, mano. Agora pulou. Pulou depois. Eu vou tentar fazer. Aquela ali eu tem uma dá pra pular aquela parte. Eu consegui. Só uma vez. Ali deve ser. Ó, vou tentar. Mas você não pode pular. Você tem que pular na beirinha do negócio. Não pode encostar no outro, tem que pular na beirinha. Bater. Daí só quando você pular, tiver quase encostando, você bate e pula. Às vezes não precisa bater. Às vezes é só você bater nele e tá certo.
Beleza, pra Creative Squad 3. Beleza. Beleza, Lingos. Beleza, só pra Creative Squad 3. Se explodir a 2, o que vai dar? A 3 era 2. Ah, acho que era 2. Explode. No videogame também. Tem um no videogame aqui também, mas lá tem no começo. Tem outro ali. Quando tem uma parte lá que eu joguei, no começo lá do meu videogame, ele não tinha barrinha de fogo. Aí eu joguei. E daí eu peguei no começo, eu entrei e teve barrinha de comida. Era no videogame, no Xbox. Não era verdadeiro, não era verdadeiro. Daí, no começo apareceu a barrinha, mas depois que eu saí, entrei, não apareceu mais. Mais velho.
Não. Acho que não. Deixa eu lembrar, não é. Era o quê? Esse daqui também tem uma boa, mas muito difícil. Eu nunca fiz. Galera, mas tem. Se eu pegar uma moeda, eu vou tentar continuar. Só pra mim tentar fazer aquela bolha de bater lá no que negócio. Mostrar pra vocês. Aquela bolha que eu falei. Aqui também tem uma bolha. Subir naquele negócio. Uma bolha que você sobe e passa. Só que elas vão fazer. Vamos. Eu tô com uma lama. Alguma coisa do Maligana que você